Somente pessoas corajosas podem ter esses cachorros em casa. Cane Corso é uma raça de cão grande, musculosa, inteligente e leal. E é protetora. Ele é bom para trabalhos de proteção e guarda. Precisa de exercícios regulares e treinamento de obediência para controlar sua força física. E é leal à sua família, mas podem ser agressivos com estranhos. Mastim Napolitano é uma raça de cão grande, forte, confiante, corajosa e protetora. Ele é adequado para trabalhos de proteção e guarda. E precisa de treinamento de obediência para controlar sua força. Ele é leal à sua família, mas pode ser agressivo com estranhos. Pode ser protetor, mas pode ser agressivo se não for treinado corretamente. Terra Nova, conhecido por ser amigável, leal e trabalhador. É adequado para trabalhos de resgate e salvamento. Ele é amigável com pessoas e outros animais e gosta de está perto da família. Precisa de exercícios regulares e treinamento de obediência para controlar seu comportamento. Ele é leal à sua família, mas pode ser agressivo com estranhos. Mastim Tibetano é uma raça de cão grande e musculosa. Eles são corajosos e fornecem proteção. Eles são usados em trabalhos de guarda e proteção. Ele precisa de treinamento de obediência. Ele é leal à sua família, mas pode ser reservado com estranhos. Eles também precisam de treinamento adequado para evitar comportamentos agressivos. Kangal é uma raça de cão grande e musculosa, leal, protetora e trabalhadora. Usada como cão de guarda e proteção, leal à sua família, mas pode ser agressivo com estranhos. Precisa de treinamento adequado para evitar comportamentos agressivos.